bem pessoal a mana tá com cara de que vai fazer mesmo um fundo duplo aqui aquela agulhada do dia 22 de janeiro que levou ela para mínima em 1,70. e é, a agulhada de 22 de janeiro foi um ponto setenta até agora o fundo da mana tá em um ponto setenta meia e aquela nossa figura triangular ficou descaracterizada é provável que a gente esteja talvez desenhando esse grande w se a gente perder esse fundo aqui em um ponto a gente fez a mínima até agora em um 66 a gente está próximo desse 70 50 se a gente perder 70 50 aí é possível que a mana se ela fizer algo aqui ó uma pernada para cá é possível que ela comece a desenhar uma grande canaleta virtual de baixa, o que não seria bom. Aí seria uma canaleta mais ou menos assim, né? Seria uma canaleta mais ou menos assim, mas para isso, ó, pegar esse fundo aqui, ó. Para isso, a mana teria que perder esse fundo aqui, ó. Porque aí ela teria grande chance de testar a base dessa canaleta. Então, na minha leitura, é, todos esses institucionais aportando e algumas altcoins se segurando de forma épica, é, e o mercado financeiro tradicional literalmente desabando. Eu estou até é, surpreendido positivamente com a movimentação não só da Mana, mas da própria BTC, que em condições normais de temperatura e pressão, num cenário apocalíptico desse, tranquilamente já teria caído algo em torno de. 20, 30 ou 40 por cento. Só que é difícil as pessoas entenderem que o mundo cripto é absolutamente selvagem. A gente almoça o caos para jantar selvageria e, num, num, em condições normais de temperatura e pressão, a Mana caindo menos 5, com a Nasdaq caindo menos 1,40, era para Mana tá caindo menos 20, menos 30, menos 40. Então, na minha leitura, a gente já tá nos estertores dessa corretiva e é bem provável que a gente vá desenhar mesmo um grande W. Tá bom, pessoal? Daqui a pouco eu volto. Olha que o Squeeze dando conta do arrefecimento dessa é, desse ímpeto vendedor, mas vamos ver. É, só acaba quando termina. Daqui a pouco eu volto para analisar a Sandy. Quem quiser sugerir alguma análise, é só colocar nas mensagens abaixo. Grande abraço, até daqui a pouco.